As provocações entre os torcedores de Bahia e Juazeiro começaram bem antes da bola rolar. Venha, Juazeiro, venha, meu amor. Você vai sentir a força do tricolor. Sou Juazeiro! Incentivo e esperança. Tudo o que o Bahia precisava para reverter a vantagem do time do interior. O jogo foi duro, disputado. Lances desleais e agressões. Até que Ramos chutou forte e abriu o placar. Bahia 1 a 0. No segundo tempo veio a chuva e com ela o gol de empate do Juazeiro. Ailton livre deixa tudo igual. Mesmo com o empate 1 a 1, a torcida do Juazeiro fez a festa no estádio da Fonte Nova. Agora faltam 90 minutos para o time do interior conquistar o seu primeiro campeonato baiano. Temos o resultado do empate a nosso favor, mas eu acredito que não tem nada a ganhar. A equipe do Bahia é uma grande equipe. Conseguimos aqui um empate que eu acho que é primordial para que a gente possa jogar mais tranquilo em casa. Eu acho que 1 a 0 nos dá o título. A gente tem que trabalhar aí até quinta-feira para chegar melhor, não perder tantas oportunidades e poder fazer os gols.